Dom tocou de cabeça fazendo a intercepção. Ele tenta ali com o Yuri Alberto. Fabinho sai ali por dentro no garro, perigosamente. Ele perdeu a bola. O toque para o menino. Ali na mão dele. Yuri Alberto não consegue o domínio. Fabinho toma para o Palmeiras. Rola. Por... Aí o Fabinho, com alguma liberdade, ele tenta inverter aqui para o lado esquerdo. A bola muito longa. Você acompanha amanhã Brasil e Colômbia. A bola rola às 10 da noite, horário de Brasília, mas o Sport. Aí o Veiga rolando curtinho ali com o Fabinho. Na tentativa de devolução, encosta por ali o Wesley. Se por dentro, tá melhor colocado ali o Naves. Aí vai saindo pro jogo. Aí o passe acaba parando ali no peito do Raniel. Na dividida a bola espirra. Muito ali o Bidon. A bola sobra no Fabinho. Vai bater direto, a bola explode no Raniel. Fabinho. De novo o Fabinho. De novo tem a posse de bola. Vai pra cima do primeiro. É atropelado ali pelo Rafa. Aqui no Allianz Parque são 12 jogos entre os dois times. 5 vitórias do Palmeiras. O passe, a bola para no meio do caminho ali no Bidon. Consegue ganhar o lance. Fez. Boa bola pro Fabinho. Ficou no chão lá o jogador do Palmeiras. Atrapalhou o jogador do Corinthians. Veiga tocou pra dentro da grande área. Vem a finalização. Mosquito, bola para a entrada da grande área. Kaká tirou de cabeça. Fabinho. Menino. Fabinho. Boa, bola aberta lá na esquerda. Explode no Gustavo Henrique. Volta no Fabinho. Partiu Veiga. Perna esquerda, a bola desviou. 0 para o time do Corinthians. Outra vez o Garro tentando arrancar. Chega ali para cobertura. Gustavo Henrique rebate. Fabinho. Mas o Garro divide e leva melhor. Protege. Entregou de volta ali no Piquerez. Aí o Fabinho. Piquerez vai passar. Bola pra ele por dentro. Puxou. Olha a sobra. Yuri Alberto tira lá de trás a zaga do Palmeiras. Um pontinho só atrás. Garro se manda ali pela meia direita. Adiantou demais a bola. Dobrar o lado do campo pra bola chegar no fundo. E aí você pode ter ofensivo um pouquinho mais ousado. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any...